10.000 anos estou livre. É hora de conquistar a Terra. Alpha, Rita se libertou. Recrute um grupo de adolescentes com garra. Calling, our planet is falling, but
Power Rangers, Força do Tempo. No coração das montanhas, numa academia secreta de ninjas, treinam nossos futuros protetores. Pergaminhos antigos falam de três que seriam escolhidos por se destacarem dos demais. Esses três se tornariam... Power Rangers, a tempestade ninja. Power Rangers, Dino Trovão. SPD Emergency! Power Rangers Super Patrulha Delta.
Power Rangers, Força Mística. Like five fingers reaching for the sky in five ways. Five heroes walking through the sun for 5 days. Dark forces lurking, leaving evil where they roam. Five rangers looking for the same five stones. There's treasure to be found, there's some lives to be saved. A planet to look after, there's a whole lot of space. Good versus evil, we got heroes on the scene. Power Rangers Overdrive is the number one team. Power Ranger, Operação Ultra Veloz. Power Rangers, Fúria da Selva. Um vírus de computador criou exércitos de soldados robôs e passaram a controlar o nosso mundo. Ainda resta um lugar onde podemos estar a salvo, a cidade protegida de Corinto. A única esperança que nos resta são os... Power Rangers,